dos trabalhos. Eu quero aqui abraçar as companheiras parlamentares, as mulheres dos movimentos sociais, populares aqui presentes. Quero aqui cumprimentar rapidamente as nossas homenageadas, Denise, Disa, Isabel, a Raimunda, a Luzia, a Tati Bernardi, todas elas merecedoras dessas justas homenagens que é o prêmio Berta Lutz. Meu abraço é muito especial, caloroso a todas as mulheres do mundo, em especial do Brasil, que desde as primeiras horas da manhã tomam as ruas pelo país afora, denunciando os ataques, as afrontas aos direitos das mulheres. E também, mais do que nunca, nesse momento, protestando contra a agenda de retirada de direitos. Na verdade, senadora Vanessa, como já foi mencionado aqui, o 8 de março de 2017 reveste-se de um caráter muito especial, não só no Brasil, como no mundo. São mais de 60 países onde as mulheres estão unificadas, dizendo não às desigualdades de gênero, à violência sexista, o machismo. Ou seja, as mulheres dizendo não a todas as injustiças que secularmente, enfim, afeta a vida das mulheres. E aqui no Brasil também não é diferente, né? Não é diferente. São as mulheres do campo, são as mulheres da cidade dizendo não a todas essas injustiças. E o 8 de março de 2017 no Brasil, repito, ele ainda tem um caráter muito mais especial, porque é o primeiro 8 de março pós-golpe. Me refiro a um processo de impeachment fraudulento que, ironicamente, afastou do poder a primeira mulher a ser eleita presidenta desse país. E, no nosso caso, foi um golpe, sim. Por quê? Porque, no nosso entendimento, não houve definitivamente comprovação de crime de responsabilidade, por isso que consideramos que aquilo foi um momento de ruptura democrática, foi um golpe parlamentar. E emergiu com esse pós-golpe um governo ilegítimo, que nós não reconhecemos, um governo, aliás, que disse que era preciso tirar uma presidenta honesta, porque precisava acabar com a corrupção, precisava resolver o problema da economia. Passados esses meses, o que a gente tem visto é que a corrupção só aumentou e a crise na economia só se agravou cada vez mais. A corrupção, basta um dado. 8 meses, 9 meses de governo, já caíram 8 ministros do governo que aí está. E a queda desses ministros se deve a denúncias por atos de corrupção. No campo da economia, a situação só fez foi piorar. Desemprego, corte de investimentos e, como se não bastasse, a agenda de retirada de direitos. Cruel, tendo à frente a reforma trabalhista e a reforma da Previdência. E no caso da reforma da Previdência, não é à toa que as mulheres hoje em todo o Brasil estão fortemente mobilizadas, mandando um recado ao governo, no sentido de que eles não ousem fazer isso. As mulheres, inclusive, estão mandando um recado ao Congresso Nacional, que os parlamentares não coloquem sua assinatura aprovando uma proposta de reforma da Previdência que é de uma violência, de uma crueldade sem tamanho, na medida em que ela é um atentado aos interesses do conjunto do povo trabalhador brasileiro, em especial à vida de nós mulheres, pelo quanto ela se propõe elevar a idade mínima para 65 anos, sem distinção de idade entre homens e mulheres, e ainda por cima exige 49 anos de contribuição para se ter direito à aposentadoria integral. Ora, quanta insensibilidade, né, quanta injustiça um governo querer agora igualar a idade de aposentadoria de nós mulheres com os homens, desconhecendo toda a realidade do mundo do trabalho. É fato que as mulheres adentraram no mercado de trabalho, é fato, mas é fato que elas ganham salários menores. É fato, por exemplo, que entre o conjunto dos desempregados, nós somos mais da metade.
e some-se a isso a dupla, a tripla jornada de trabalho. Quem é que cuida dos filhos? Quem é que cuida da casa? Quem é que cuida dos idosos que lá tem? São exatamente as mulheres. Por isso mesmo que em boa hora, a Constituição Cidadã de 1988 assegurou regime especial de aposentadoria para as mulheres, por considerar exatamente todas essas especificidades. No caso do magistério, a categoria da qual eu faço parte, é um escândalo também, é um atentado. Simplesmente, o governo acaba com a aposentadoria especial da professora, uma categoria formada majoritariamente por mulheres. E eu não estou falando aqui dos professores e professoras da educação básica, eu estou falando dos meus colegas professores que, nesse momento, estão nas redes municipais, nas redes estaduais, pelo país afora, da creche ao ensino fundamental, ao ensino médio, salas superlotadas, precárias condições de trabalho, como se não bastasse ainda os salários aviltantes. E o que é que o governo ilegítimo faz? Simplesmente acaba com a aposentadoria especial, que no nosso caso também não é privilégio, é proteção, quando a Constituição nos deu o direito de se aposentar as mulheres aos 50 anos e 25 anos de contribuição. A questão da trabalhadora rural, da camponesa, é um duro golpe, porque desconhece o quanto essas mulheres começam a trabalhar bem cedo, desconhece a realidade delas, de sol a sol. Eu vim de uma região que é a região Nordeste, nós sabemos muito bem as dificuldades, o drama que é a região Nordeste, como as demais regiões do país. Nós estamos falando de uma trabalhadora rural que também teve o seu regime especial por uma questão não de privilégio, mas de direito. E o governo agora simplesmente quer que a trabalhadora rural trabalhe mais tempo. Aliás, o governo, com essa proposta de reforma da Previdência, na prática, está acabando exatamente com a Previdência Rural, seja para as trabalhadoras rurais, seja para os trabalhadores, quando quer exigir, a partir de agora, uma contribuição mensal dos trabalhadores e trabalhadoras. Por fim, senadora Vanessa, um outro grito que nós temos que dar aqui também, senadora Gleisi, é no que diz respeito à questão da participação política das mulheres. Isso é uma vergonha. Nós somos mais da metade da população, precisamente 52,2% dos eleitores e eleitoras aptos a votar. E qual é o nosso espaço? Chegamos na segunda metade do século XXI com a mais completa invisibilidade feminina. 81 cadeiras aqui. Quantas mulheres senadoras? 14. 513 cadeiras na Câmara dos Deputados. Quantas mulheres deputadas? 46, 47, 48. As câmaras municipais, as assembleias legislativas, enfim, no geral, as mulheres, seja no espaço legislativo, no poder executivo ou no judiciário, a nossa participação não chega, em média, a 15%. E por que tudo isso? Se deve a vários fatores, e um deles é esse parlamento brasileiro que tem a cara do conservadorismo, que tem a cara exatamente do machismo. Hoje mesmo foi mais uma demonstração disso, quando na Comissão de Constituição e Justiça, lá nós ocupamos, conseguimos aprovar alguns projetos importantes que dizem respeito à luta das mulheres, mas quando chegou na hora dos espaços de decisão política do poder, nós fomos derrotados, pedindo exatamente vistas. Ou seja, na verdade, o que não falta nessa casa são propostas legislativas para promover a participação política das mulheres, para dar um empoderamento às mulheres, mas elas não avançam, repito, porque esse parlamento tem sobretudo, a cara do conservadorismo, a cara exatamente do machismo. Concluo, senadora Vanessa, portanto, dizendo que esse 8 de março, pelo seu caráter especial, que ele deixe como saldo, né, uma consciência cada vez maior da sociedade brasileira e de nós mulheres, no sentido de que é preciso a gente avançar e muito, para que possamos ter um mundo onde a opressão, o preconceito e a violência sejam
banidos sejam banidas. Direito a menos, fora Temer e eleições diretas já e com a participação das mulheres.